Olá pessoal, bem-vindo a mais um SPN TV News aqui pela RPTV, canal 8 da NET aqui de Americana, para a região mais desenvolvida do estado de São Paulo. Estamos falando aqui para Nova Odessa, Sumaré, Hortolândia, Campinas, Limeira, Mojimirim, Mogi Guaçu, Araras, Rio Claro e também Piracicaba, canal 5. Como sempre, convidados especiais, hoje eu tenho o prazer e a honra de receber aqui pai e filho, Luiz e Dirceu Dalben, prefeito e deputado estadual pela cidade de Sumaré, ok? Em primeiro lugar, aí as boas-vindas ao prefeito Luiz. Tudo bem, prefeito? Tudo bem, Magrão. Quero cumprimentar a todos os telespectadores da RPTV, cumprimentar aqueles que estão nos acompanhando na ESPN News. Tá certo. E agora o deputado Dirceu Dalben, que já tem toda uma história, daqui a pouquinho a gente fala sobre isso aí. Bem-vindo, deputado, tudo bem? Agradeço a oportunidade, Marlão, amigos da RPTV, da ESPN News, aos nossos telespectadores. Quero saudar aqui toda a equipe de trabalho, ao prefeito Luiz Dalben, e dizer da minha honra, satisfação de participar desse programa e conversar um pouco com os nossos amigos telespectadores. Tá certo. Esse é um programa específico para a sociedade, política e negócios. Estamos aqui para falar de política, estamos aqui para falar de economia, para falar de negócios, obviamente, envolvendo aqui o estado de São Paulo e a cidade de Sumaré. Mas no caso aqui, deputado, gostaria que o senhor falasse a respeito da sua última eleição. Alguns problemas aconteceram, gostaria que o senhor tivesse a oportunidade, já estou dando a oportunidade, né, de o senhor contar aí para os seus eleitores, para os nossos telespectadores, o que aconteceu na última eleição, que o senhor foi eleito com mais de 80 mil votos, se não me engano, e de repente ficou meio complicado para ser diplomado, para assumir. Conta para o pessoal. Quero agradecer, em primeiro lugar, a Deus e a toda a população, quase 80 mil votos, que confiou na candidatura e na eleição do Dirceu Dalben. Eu fui candidato, concorri às eleições, legalmente, com registro deferido, vencendo nas urnas, fui diplomado e, após a diplomação, houve um questionamento por parte de adversários políticos na questão de uma ação de inelegibilidade e, com isso, arguíram no Tribunal Superior Eleitoral para que suspendesse a diplomação e, consequentemente, o registro da candidatura. Por conta de 6 servidores comissionados, que à época eu fui prefeito de Sumaré, eu contratei como técnicos em cargo de comissão para atender no Hospital Conceição Imaculada, que naquele momento, onde eu era prefeito, ele sofreu uma intervenção do governo do Estado e o governo do Estado cessou a intervenção. E para não fechar o hospital e deixar a população sem atendimento, a prefeitura, naquele momento, assumiu a administração do hospital e eu contratei médicos profissionais da saúde por concurso, por temporários, mas faltou de 6 a 8 cargos de técnicos e atendentes de enfermagem. E aí eu lancei mão de cargos em comissão para nomear essas pessoas para trabalhar no hospital. E aí foi questionado na justiça que não deveria contratar técnicos, pessoas técnicas capacitadas como cargo de comissão. Ora, se eu posso contratar, enquanto prefeito, um comissionado que não tenha uma capacidade totalmente técnica, o que impediria de contratar um mais qualificado ainda, que era técnico, para trabalhar no hospital? E por isso foi questionado na justiça e, felizmente, graças a Deus, após embargo de declarações, o próprio Superior Tribunal Eleitoral entendeu que não havia nada de errado e ratificou o registro da candidatura, a diplomação e o mandato de deputado estadual e acabei assumindo alguns dias depois dos colegas, mas estou lá assumindo, exercendo o mandato de deputado estadual para atender a todos os municípios paulistas, em especial essas grandes cidades das regiões metropolitanas de Campinas, região do Polo Texto, e a grande cidade de Sumaré, da onde meu filho é prefeito, eu fui prefeito, tivemos a maior quantidade de votos. Tá certo. Daqui a pouquinho a gente volta a falar aí sobre o seu histórico familiar, aliás, que não começa com o senhor, começa com outras pessoas da família, né? Mas vamos falar agora um pouquinho com o prefeito da cidade de Sumaré. O senhor foi eleito prefeito, segundo as informações, já falamos a respeito disso tempos atrás aqui, um dos prefeitos mais jovens, com 26 anos de idade, né? Eu gostaria que o senhor explicasse nesses últimos tempos aí, o que é que um prefeito jovem, cheio de energia, já fez pela cidade de Sumaré? Trabalho, muito trabalho, viu, Magrão? Eu fico muito feliz em ter sido eleito prefeito. Ainda com 26 anos, completei 27. E como eu faço em dezembro, né, fui eleito com 26 e assumi com 27 anos de idade. Ainda muito jovem, esse desafio é tão promissor, que é ser prefeito de uma cidade, cuidar bem do povo, ter essa responsabilidade. Eu fui eleito vice-prefeito com 22 anos de idade, posteriormente fui eleito prefeito
com meus 26. Nesse período de 2 anos e alguns meses aí que estou na frente da prefeitura, nós entregamos em torno de 11 unidades de saúde, viu, Magrão? É bastante coisa para uma cidade do porte de Sumaré, que tem aí os seus 280 mil habitantes. 280 mil já? Em torno disso. Então, a previsão é isso. Então, uma cidade grande, pujante, mas ainda assim era muito deficitária no setor de saúde. Então, trabalhamos muito nesse sentido. Criamos aí e colocamos as crianças nas escolas particulares, nas creches, que é o programa PROEB. Temos lá em torno de 5.600 crianças que talvez não tivessem a oportunidade de estudar numa escola particular. Hoje elas podem, a prefeitura financia isso. Fizemos parceria com faculdades que ficam no município de Sumaré, municípios circunvizinhos, para poder fazer um atendimento melhor à nossa população, garantindo a todos os servidores públicos do nosso município a profissionalização, o compromisso que assumi com eles e tenho cumprido corretamente. E a mesma coisa com a população, Magrão. Fizemos um trabalho interessante na Secretaria de Segurança do município de Sumaré, reduzimos o índice de criminalidade em 22%, a cidade tinha um índice de criminalidade muito alto, melhoramos os índices do trânsito também, de acidente no trânsito. Então, são coisas que... É aquela história, você planta para depois colher, né? E eu tenho certeza que nós estamos plantando também as sementes do bem para no futuro a gente poder colher coisas ainda melhores. Tá. Temos certo. Duas UPAs para inaugurar também, mas eu acho que no decorrer eu vou passar. Ah, não, vamos falar bastante, porque agora eu vou fazer um bate-bola aqui agora com seu pai, com o deputado estadual, e quero que vocês falem a respeito dessa veia que já vem aí do seu avô, o Alfredo Ruza, é isso aqui, que foi vereador e chegou a ocupar aí a cadeira de deputado. Essa história eu não sabia, explica pra gente aí, como é que foi, deputado? Bem lembrado, viu, Amarlão e amigos telespectadores, a nossa família, quem realmente começou na vida pública foi o senhor Alfredo Ruza, o meu sogro, o avô do prefeito Luiz Dalben, e o Luiz leva o nome dos dois avôs. Luiz é o meu falecido pai e Alfredo é o meu sogro, que graças a Deus é vivo ainda. Então, Luiz Alfredo Dalben. E o Alfredo Ruza foi vereador em 88 e ele que puxou a família nessa veia política. E após ele ser vereador, lançou o sugerro, eu como vereador em Sumaré, em 92, fui eleito. E já em 96 foi eleito prefeito, reeleito em 2000. O Alfredo Ruza foi candidato a deputado estadual em 2002 e acabou assumindo o mandato na suplência do Arnaldo Jardim, que foi eleito federal, e por 45 dias o Alfredo Ruza foi o primeiro deputado estadual eleito pela região da cidade de Sumaré. Então começou ali o nosso interesse pela vida pública eletiva, porque a gente participava antigamente como associação de moradores, como comunidade católica, evangélica, e no bairro, na vida do dia a dia de comerciantes e empresários que nós somos. Deputado e prefeito, muita gente fala a respeito dessa história de família, da continuidade, no caso aí o seu avô, você pai, você filho, que o pessoal tem uma sequência de mandatos e tal. Eu não concordo muito com isso, porque é o seguinte, o poder da população está no voto. Se de repente o seu pai fez aí um bom trabalho e de repente a população acreditou e gostou, você vai se candidatar mais uma vez, o pessoal votar e você foi eleito, o que a gente pode concluir? Que de repente você fez um bom trabalho. No seu caso também, você agora como filho, 26, 27 anos, está chegando já 28? 29 já? Olha como tempo já. Ah, verdade, foram 2 anos praticamente já, né? Praticamente 2 anos nessa história toda. Eu não vejo dessa maneira, fazendo aí uma carreira política familiar. Porque o povo, o eleitor, ele tem o poder de decidir no voto. Se você fez um bom trabalho, no caso agora você foi eleito deputado estadual, com alguns problemas, a gente viu aqui que você contou aí, de repente está tudo certo, resolvido. Teve aí 79 mil, quase 80 mil votos, você falou. Quer dizer, é voto. Quem participou de eleição, quem participa e acompanha, sabe que quando você se candidata a algum cargo eletivo, se você tem algum problema lá com o seu avô, no caso aqui, ou com o seu bisavô, vai aparecer, porque vão esmiuçar a sua vida particular para, de repente, tentar achar alguma coisa. No caso, você já foi prefeito quantas vezes? Duas vezes prefeito, Marlão, e 3 vezes vereador no município. 3 vezes vereador. E agora deputado estadual, pela graça de Deus. Pode até gostar ou não gostar de você, parte da população, mas a grande maioria está te dando aí carta para você ser agora deputado estadual. Não estou falando besteira não, porque se o pessoal não gostasse, é só não votar. É verdade, para ter 80 mil votos é voto, hein? Não é fácil não.
Prefeito, você teve quantos mil votos, né, na sua eleição agora? 50 mil votos, Magrão. Eu saí da cidade com 50 mil votos, saí eleito à frente do segundo colocado, que teve 20 mil votos a menos do que a gente. Eu só gostaria de contextualizar uma questão. Pois não. Do ingresso do meu avô na luta pelo nosso bairro, pela nossa região. No nosso bairro, Magrão, não tinha asfalto, não tinha rede de esgoto, não tinha unidade de saúde, não tinha escola. Meu avô ingressou na vida pública no intuito de lutar por um bairro melhor, por uma cidade melhor. E esse foi o escopo da nossa luta. Começou lá no Matão, mais precisamente na região do Condomínio Coronel, Minizota, Nova Terra, que é a região no qual ele trabalhava bastante na comunidade católica ao qual ele pertencia. Posterior a isso, ele abraçou meu pai, entendendo que tinha uma condição boa dele ser vereador e despontar politicamente, porque é uma pessoa muito articulada, tem facilidade na fala, é uma pessoa de uma inteligência aprimorada, né, intelectual. E Deus agraciou dele ser prefeito da nossa cidade. Então, eu tenho orgulho de dizer que meu pai foi prefeito da minha cidade e que ele asfaltou 80% da cidade de Sumaré. Ele deixou a cidade com 95% de coleta de esgoto e saneamento básico, ao qual nós não tínhamos. O investimento em Sumaré ficava restrito a uma região. Hoje, com a vinda do Dirceu Dalben depois de prefeito, distribuiu isso para todas as regiões do município. Então, o Maria Antônia teve acesso a asfalto, à rede de esgoto, à escola, à saúde pública. O Matão, a mesma coisa. Aracura, a mesma coisa, que eram bairros abandonados. Por isso, houve a emancipação de Hortolândia em certo momento, porque Hortolândia se sentiu desprestigiado. O poder não chegava até Hortolândia. Infelizmente não chegava e não chegava também aos bairros aos quais eu citei, como Nova Veneza, Picerno, Maria Antônia e os outros adjacentes aí. Bom, e por isso emanou esse desejo de entrar na política, para fazer diferente, para poder cooperar com o povo da nossa cidade. Então, posterior a isso, o Dirceu foi eleito, meu pai foi eleito prefeito, o primeiro foi eleito vereador, foi reeleito prefeito e conduzido ao cargo. Apoiou meu avô como candidato a deputado estadual. Meu avô ficou primeiro suplente. Na vacância do Arnaldo, assumiu o mandato de deputado por 45 dias. Só que Sumaré nunca teve uma representatividade de fato na Assembleia Legislativa e no Congresso Nacional. Por quê? Porque nunca elegemos uma pessoa do nosso município, né? A gente sabe que, costumo dizer que santo de casa não faz milagre, mas é preciso ter pelo menos alguém para poder buscar recurso, para trazer investimento, igual aconteceu em Americana. A Americana já teve muita representatividade, igual acontece com Campinas, que tem bastante representatividade. A gente só quer ter o nosso espaço também. O povo de Sumaré decidiu isso nas urnas, garantindo a eleição do Dirceu Dalben como deputado estadual, para trazer esses investimentos também para Sumaré, que tanto precisa. Tá. A gente sabe que não é só alegria que é feita a vida de político, muito pelo contrário. Eu vou chegar no deputado já, mas eu gosto de falar, gostaria, não vou falar diretamente com o senhor agora, prefeito, a respeito do problema da água na cidade de Sumaré, que isso parece ser uma coisa que ficou meio mal resolvida tempos atrás. Eu não sei como é que o senhor está administrando agora, mas o senhor sabe que a gente tem um programa também na Rádio Notícia aqui da Cidade Americana, muita audiência, o pessoal reclama bastante, o senhor esteve por lá pela manhã, dia desses atrás, aí o pessoal realmente questionando. Água na cidade de Sumaré, como é que se resolve esse problema? O que, que aconteceu? O que está acontecendo? É uma situação nebulosa, né, Magrão? Infelizmente, o que aconteceu foi uma concessão, na minha opinião, mal feita e mal planejada. Foi concedido o serviço do Departamento de Água e Esgoto do nosso município para Odebrecht em certo momento, e esse serviço não vem sendo adequado ao nosso município. O contrato, existe muitas inconsistências e está sendo discutido juridicamente. Por quê? Porque foi dispendiado a Operação Lava Jato em âmbito nacional e está sendo investigado Sumaré também. Eu não gosto nem muito de falar disso porque denigra a imagem da cidade, mas é verdade, tem que investigar e tem que colocar os pingos nos is. E eu, quanto prefeito, entrei com 12 ações judiciais contra o Odebrecht BRK, que hoje é a prestadora de serviço, porque o Odebrecht vendeu isso daí para a BRK, sem anuência da Prefeitura Municipal, porque a Prefeitura tinha que anuir na comercialização de um bem público que pertence ao povo da nossa cidade. Então, nós interpretamos e entendemos que foi uma concessão mal feita, mal planejada, que não garantiu os investimentos que precisavam para a regularização fundiária, algumas áreas do município que já estavam previstas com verba de convênio, e temos lutado veementemente para conseguir reestabelecer o serviço de água e esgoto. Como é que está hoje? Hoje está com uma empresa terceirizada, como eu disse, a BRK, uma concessionária, e está sendo discutido na justiça
se ela é a prestadora de serviço ou não. Então estamos esperando. Mas enquanto isso, a população vem recebendo um serviço razoável, pelo menos, prefeito? Infelizmente, ao meu ver, não. Até porque eu sou morador da área de periferia e eu vejo a água que chega na minha cidade, eu vejo a água que chega na minha casa. Eu moro ali e sei das dificuldades que são. É a gente ter tentado investigar isso. Eu tentei abrir uma agência reguladora pelo município para poder ajudar na regulação do serviço, para poder verificar se realmente era razoável a qualidade da água do nosso município. E, na verdade, não tivemos sucesso. A própria prestadora de serviço entrou com uma ação na justiça para interromper a regulação do serviço pela agência reguladora municipal. E, infelizmente, nós não temos o poder de regulação sobre o contrato, que ficou sobre a tutela de outro terceiro, né? E o município tem tentado fazer a sua parte, entrando com ações de justiça, tentando defender a população. Eu entrei com uma ação e eliminei a tarifa, o aumento de tarifa abusivo que teve no começo do meu mandato, num valor de 13% da tarifa, que foi majorada a tarifa de água e de esgoto em 136%, mais ou menos, no ato da concessão. Um absurdo isso. A população teve que pagar 136% a mais e recebe uma água de péssima qualidade. Justiça autorizou tudo isso? Infelizmente, até o presente momento, não houve a anuência do Poder Público Municipal, e é isso que nós estamos discutindo na Justiça, que ainda não foi autorizado nem desautorizado. Estamos esperando o compasso da espera que o Poder Judiciário possa tomar providência. E são 280 mil habitantes que estão aí dependendo dessa decisão. Com certeza, infelizmente. Mas a gente está no compasso de aguardo, penso positivo, eu sempre penso que Sumaré pode dar o melhor de si. Eu acho que isso aí vai se resolver logo mais. Acredito que nos próximos 2, 3 anos, depende muito da Justiça, né? A justiça às vezes é um pouco morosa, às vezes é um pouco mais rápida, a gente espera que seja rápido nesse caso. Tá, eu vou para um rápido intervalo comercial, mas na sequência eu vou perguntar para o deputado se ele pode facilitar um pouco essa história que a gente está falando da água, porque afinal de contas tem um contato direto com o presidente da Assembleia, que é o Cauê Macris, que é aqui da cidade Americana, e também com toda a parte política e jurídica do Estado de São Paulo, que pode resolver essa situação de uma maneira mais fácil, acredito eu, que não sei se é por aí o caminho, né? Mas atrapalhar não vai ajudar, com certeza. Com certeza, né? Tá certo. A gente vai para o rápido intervalo comercial. Estou aqui conversando com o deputado estadual Dirceu Dalben, também com o prefeito da cidade de Sumaré, o Luiz Dalben, aqui no SPN TV News. Excelente oportunidade de negócio. Sítio à venda em Monte Castelo, cidade do interior de São Paulo, com 48 mil metros quadrados ao lado da cidade. Ideal para loteamento ou grande oportunidade de investimento. Cidade em expansão. Se você se interessou, ligue agora mesmo para o 19-3408-6464 ou 9-8317-6642. Não perca esta oportunidade. Você gosta de café? Que bom! Agora imagine um café cultivado a mais de 1.200 metros de altitude, no coração das montanhas de Minas. Um café especial, colhido na hora certa, torrado no ponto certo, mantendo todo o aroma e paladar de um verdadeiro café arábica. E o melhor, orgânico, sem nenhuma gota de agrotóxico, 100% natural e que você não encontra em qualquer lugar. Esse é o café Ibiporá. Vale a pena experimentar. Ok, estamos de volta aqui pela RPTV, canal 8 da NET, com Sociedade Política e Negócios. Estou falando com o deputado estadual Dirceu Dalben, da cidade de Sumaré, e também com o prefeito da cidade de Sumaré, Luiz Dalben, pai e filho juntos aqui no programa Sociedade Política e Negócios. Fiz uma pergunta aqui para o deputado a respeito do que pode facilitar a sua amizade, a sua relação com os deputados, também com o setor jurídico, já que ele é deputado estadual, agora diplomado, atuando pela cidade de Sumaré, não só pela cidade de Sumaré, diga-se de passagem. O senhor teve voto em quantas? 300 e tantas cidades? Mais de 360 cidades no 360 estado. 360 cidades do estado de São Paulo. Pois é, porque nós temos um problema com a Odebrecht, nós, estou dizendo, fazendo parte, né, do esquema, tentando ajudar aí, né, com a água na cidade de Sumaré. O que o senhor pode fazer para facilitar? E depois parece também que teve uma denúncia da Odebrecht que o senhor fez, envolvendo toda essa história para a Operação Lava Jato, que, aliás, prefeito, se o senhor me permite, cada cidade fazendo a sua parte
e resolvendo essa parte de corrupção que vem acontecendo no Brasil, eu acho que não denigre o nome da cidade, muito pelo contrário, a cidade de Sumaré está fazendo a sua parte, denunciando e atuando em cima da corrupção dessas empresas que são aí multinacionais, empreiteiras e tudo mais. Por favor, deputado, o que, que pode acontecer para melhorar aí a cidade de Nova Odessa? Respondendo a sua pergunta e também complementando já a excelente resposta que o prefeito Luiz Dalben deu sobre o caso, mas lembrando que ali atrás, o próprio prefeito Luiz Dalben, ele antes da licitação, ele já denunciou que ali haveria cartas marcadas, que provavelmente a Odebrecht venceria aquele certame licitatório. E foi realmente o que aconteceu. E após o processo licitatório, o contrato feito entre a prefeitura e a Odebrecht, houve as denúncias da Operação Lava Jato, onde a delação da Odebrecht, através do Guilherme Pampola, que era o diretor da propina da Odebrecht, denunciou várias cidades que fariam parte, que fez parte de um grande esquema da Odebrecht para conquistar o sistema de saneamento. E Sumaré foi incluída nesse rol de delação premiada, onde ele disse até valores que pagou para a prefeita da época, para os assessores, até o apelido que usava. Sumaré ficou conhecido no Fantástico, nas redes de jornais nacional, na comunicação, onde era a cidade da coroa, que era a prefeita que levava a propina, o Bonitinho, que era o secretário da prefeita, que intermediava as negociações. E foi um negócio lesa pátria, vender um patrimônio público por um valor ínfimo, onde a prefeitura assumiu todo o passivo, todas as dívidas, e o povo assumiu a conta, porque fez-se um reajuste de mais de 136% no preço da água, assim que fez a concessão. E diante disso eu fiz uma denúncia ao então juiz da Lava Jato, Sérgio Moro, hoje ministro da Justiça, denunciando o caso de Sumaré, e onde foi apurado, e na Operação 23 da Lava Jato, foi feito toda a contestação de que houve realmente fraude à licitação e que o contrato que a Odebrecht tem em Sumaré é um contrato possivelmente oriundo de uma fraude de licitação, de um coluio entre a prefeita, seus assessores e a empresa. E após isso, a Odebrecht vendeu o seu ativo para a BRK, uma nova empresa, e isso não está previsto em contrato, não tem a anuência do poder público, e é isso que desde que assumiu em 2017, o prefeito Luiz Dalben tentou de forma administrativa cessar com a concessão e voltar para a prefeitura, o DAE, o patrimônio público, mas houve uma judicialização da questão, foi para a justiça. Então agora estamos esperando nas esferas judiciais a decisão. Não tem a influência política, mesmo com a boa vontade do presidente da Assembleia, com a boa vontade do deputado Irceu Dalben, é uma questão que está no Poder Judiciário, em primeira, segunda, indo para a terceira instância, e depende da decisão da Justiça. Mas estamos trabalhando com os procuradores da Prefeitura, com advogados, no sentido de fazer os juízes, os doutos julgadores, entenderem de que ali realmente é uma caducidade do contrato, não tem validade e tem que voltar para a prefeitura. Enquanto isso, precariamente, por força de liminar, a concessionária continua ainda vendendo e recebendo por um serviço com um preço altíssimo e de péssima qualidade para a população. Várias denúncias são feitas dia a dia, o prefeito já anunciou que tem 12 ações na justiça, mas eu acredito que em pouco tempo nós teremos uma posição justa da justiça, voltando esse bem para o povo de Sumaré, por justiça, porque houve um verdadeiro assalto aos cofres da prefeitura, um projeto lesa município, que foi essa concessão do DAE. Olha, a gente fica impressionado em ver aí os tentáculos da corrupção até onde chegam, né, prefeito? Porque a gente vê aí obras grandes, perdão, obras grandes, no caso aí, por exemplo, da Angra 1, 2 e 3, que está aí o ex-presidente da República envolvido até o pescoço, a gente sabe que o futuro dele qual vai ser. O ex-presidente Luiz Inácio está preso. Temos aí a ex-presidente Dilma, que também está envolvida nessa história. E chega também aos municípios menores. Nova Odessa tem uma pequena participação perto disso. Desculpe a quem é enrolado, mas não é exatamente isso aí que eu queria falar. 280 mil habitantes da cidade de Sumaré, próximo aqui de Nova Odessa, próximo de Americana. Chega até cidades menores também?
Com certeza, Magrão, infelizmente. Quando eu assumi o mandato, Magrão, para você ter uma ideia, eu assumi o mandato em 2017 e pegamos a saúde com a greve do jaleco branco. Não tinha médico na cidade de Sumaré, não tinha atendimento da UPA, dos prontos atendimentos do nosso município. Então eu tive que sentar e tomar providência em relação a isso. Quem operava a questão médica na cidade era a ProSaúde, que hoje também é investigada lá no estado do Rio de Janeiro e que teve a delação premiada do ex-governador Sérgio Cabral, citando aí as pessoas responsáveis, o bispo e outras pessoas aí que cuidavam da ProSaúde. Eu quero só lembrar que no início do meu mandato, em 2017, eu fiz a intervenção no contrato da OS, prestadora de serviços do município, acredito eu que o primeiro do Brasil. O serviço de intervenção coloca sobre a tutela do município aquilo que já é do município, que foi contratado por terceiro. E foi isso que eu fiz para poder resolver o problema da saúde. Deu certo. Abrimos uma investigação. A Câmara Municipal, muito transparente, abriu uma CPI para poder investigar os valores dos recursos que foram desaparecendo das transferências da Prefeitura para o OAS. E foi apurado lá um valor em torno de 40 milhões de desvio, que foi encaminhado também ao então juiz da Lava Jato, à época, o Sérgio Moro, e a outras esferas do governo e do Poder Judiciário, para que se tomasse providência. Até hoje eu ainda não vi resultados sobre isso, mas já não está mais a ProSaúde operando na cidade de Sumaré. A saúde de Sumaré melhorou muito, perto do que era, até porque não tinha, né? Então melhorou demais. Então precisa tomar providência, precisa ser rígido, o governo precisa ser sério, o prefeito tem que ser gestor, e gestor de pessoas não é fácil. Você gerir pessoas. Porque você não consegue confiar em todo mundo, Magrão. Se você abrir as suas mãos, você vai olhar os seus cinco dedos. Seus cinco dedos são um diferente do outro. E assim é a gestão pública, imagina, também. Né? Agora imagina 5.500 servidores, as quais eu tenho na Prefeitura de Sumaré, e os outros também tinham. Então a dificuldade é imensa. Tá certo. Vamos mudar um pouco de assunto, deixar um clima um pouco mais leve, né? Porque, afinal de contas, tem coisa boa também, né? Eu tenho aqui um vídeo onde o senhor prefeito aparece fazendo aí o projeto Mama... Como é que é? Bem Querer? Mama Bem Querer? Mamãe, desculpa. Mamãe Bem Querer, que cuida aí de jovens grávidas, jovens crianças grávidas. Exatamente. E adolescentes. Enfim, gostaria que o senhor falasse a esse respeito e depois eu coloco esse vídeo que é bem legal. Olha, é um projeto muito importante para o nosso município. Já fizemos apresentações, inclusive internacional, apresentamos um projeto na ONU, um projeto premiado pelo Tribunal de Contas, premiado pela União. É um projeto de referência. O que é esse projeto? É um projeto de cuidado das crianças, jovens, adolescentes, que ficaram grávidas ainda muito prematuramente. Então tem todo o acompanhamento psicológico, acompanhamento médico especializado para atender essas pessoas, atendimento psiquiátrico quando necessário, atendimento no leito familiar. Tudo isso feito pela Prefeitura de Sumaré, através da entidade que chama Bem Querer, que toma esse projeto por ela e vem cuidando muito bem dessas crianças. São em torno de 100 crianças jovens atendidas, inclusive essa explanação ao qual o Magrão citou, eu estou falando na primeira semana da prevenção à gravidez na adolescência, o qual o autor do projeto de lei foi o vereador, à época, Dirceu Dalben, que fez o projeto de lei que garantiu essa data lá para o município de Sumaré e foi encaminhado ao governo federal. E agradecer também ao presidente Jair Bolsonaro, que, entendendo o tamanho da importância do assunto, transformou isso em projeto de lei e também fez isso no início do seu mandato. É interessante da história aqui, que teve premiação na ONU, Tribunal de Contas da União, enfim, é um assunto com uma gravidade intensa e que precisa ser tratado com uma responsabilidade maior ainda, né? Um projeto que está dando certo, né, Magrão? Eu penso que aquilo que dá certo fora de Sumaré, eu tento copiar e trazer para Sumaré. E isso está dando certo em Sumaré. Então, sugiro àqueles que tiverem interesse nesse assunto, que procure a cidade de Sumaré, que nós temos esse pessoal que tem expertise nesse assunto para poder tratar disso. Então, sejam bem-vindos lá em Sumaré, nos procurem, vamos estar à disposição das outras cidades, do governo do estado de São Paulo, e até sugiro ao nosso então deputado empossado, Dirceu Dalben, para que faça um projeto nesse sentido para o governo do estado também. Tá certo. Vamos agora acompanhar esse vídeo. Senhores aqui presentes, crianças, em primeiro lugar, como eu aprendi com meu pai, a gente sempre agradece a Deus pela vida, pela saúde e por nos permitir estar aqui hoje. O William comentou aqui que o deputado deveria levar alguns projetos que são muito importantes para o governo do estado. Quero lembrar que nós somos a cidade pioneira de implantação de uma base de excelência da mulher. Hoje, essas jovens que encontram alguma dificuldade, às vezes no seu lar, na sua casa, com seu companheiro, pela sua idade ou pela falta de experiência, ali vai encontrar acolhimento,
vai encontrar a pessoa dedicada e vai encontrar o local correto para se fazer os exames que elas precisam. Um local apropriado para isso. E tem mais, um local apropriado para levar suas crianças e os seus filhos. Por isso nós criamos o Centro da Criança. Um local humanizado, que terá um bom atendimento. Olha, eu fiquei impressionado, porque eu confesso que eu não sabia quando fui inaugurar, mas até tem videogame. É uma coisa de outro mundo, eu fiquei impressionado. Falei, poxa vida, parece atendimento particular. E eu sei muito bem da dificuldade que as pessoas passam quando procuram o primeiro atendimento. E por ter essa sensibilidade, esse governo ter essa sensibilidade, por isso cumprimento a dona Mara com a gente aqui, já deu para de repente ter ideia, né, prefeito, desse projeto que realmente está dando certo e está ajudando bastante, principalmente as crianças e adolescentes grávidas na cidade lá de Sumaré. Agora precisa um pouco mais, não do senhor, mas de todo o pessoal envolvido, um pouco mais de educação e conhecimento sobre a sexualidade nessa fase da vida, né? Porque, afinal de contas, as crianças que não estão muito preparadas, a gente vê o problema, né? É, isso acontece constantemente, né, Magrão? É. A gente tem trabalhado isso em Sumaré e eu tenho certeza que os outros municípios logo mais entenderão a complexidade do tema e começarão a trabalhar isso também. Tá certo. Agora, mudando para o pai, vamos lá falar com o Dirceu Dalben. Dirceu, a respeito do Projeto Guri. O Projeto Guri foi cancelado, parte dele. Depois o governador voltou atrás, teve uma participação sua, inclusive. Gostaria que o senhor explicasse a respeito desse projeto Guri e a sua participação junto com os seus pares lá na Assembleia Legislativa aqui do Estado de São Paulo. É, nós temos em vários municípios paulistas o projeto Guri, que na verdade ele foi instituído em 1995. 2005 aumentou mais ainda e agora nos últimos anos ampliou. Por base, Sumaré, assim como outros municípios, é um projeto muito importante, principalmente para jovens, crianças, adolescentes, pessoas com baixo poder aquisitivo que têm a oportunidade de aprender a música, tocar instrumentos, aprender o canto, poesia, e tudo isso bancado numa parceria entre uma ONG e o governo do estado, os municípios e a iniciativa privada. Sumaré tem lá em torno de mais de 200 alunos, prefeito, 250 alunos, uma parceria com a faculdade em Anguera, também a iniciativa privada, a prefeitura e o governo do estado. E em todos os municípios nós temos mais de 60 polos e 600 funcionários. E o secretário de Cultura até prevendo uma redução de arrecadação no município, junto com o secretário de Finanças, o Meirelles, anunciaram esse corte que ia separar o secretário do Estado, o Meirelles, ia separar e colher esse projeto. Isso criou aí um descontentamento em todos os municípios que têm o trabalho e desde o final de semana passada nós fomos trabalhando no sentido de chegar até o governador a mensagem que não seria uma economia tão grande assim, mas o prejuízo seria enorme. A importância é tão grande, né? E vários colegas, deputados, trabalharam, inclusive o presidente da casa, o Cauê, que é aqui de Americana, e o governador, sensível a isso, na segunda-feira, tomando conhecimento, anunciou que não haveria mais corte e nem suspenderia o programa. Eu até fiz uma sugestão ao governador de que, se o recurso é pouco, todos os entes federados estão sofrendo com isso, estados, municípios, a União, mas que busque mais parcerias com iniciativa privada para suprir essa falta que a queda na arrecadação está prevista para os próximos anos. Mas acredito que o governador está aí com menos de 100 dias de governo e ele está com boa vontade e certamente mandou continuar o projeto e vai buscar todos os meios para mantê-lo e ampliá-lo. Aliás, eu tenho aí mais uma matéria que eu gostaria de transmitir aí para o pessoal de casa, que fala a esse respeito e também a respeito da segurança, das delegacias, exatamente, da deficiência que nós temos nos municípios paulistas. Aliás, só para a gente voltar nessa história, Sumaré está prestes a ficar sem delegado, prefeito? Como é que é? Estamos nesse compasso, infelizmente, Magrão. O que acontece? O Estado tem concursado pouco delegado e está faltando em Sumaré. Nós temos ali a Delegacia da Mulher, por exemplo, em Sumaré, não tem delegada, e nem delegado, aliás. Não tem delegado responsável. Infelizmente, fica emprestado uma delegada de Americana, que vai lá algumas vezes por semana para poder fazer o trabalho na Delegacia da Mulher. Então, precisava concursar mais gente para poder ajudar os municípios. Essa é uma pauta de reivindicação de todos os municípios do Estado de São Paulo, em que o deputado Dirceu Dalben tem debruçado sobre o assunto,
para cooperar com o governo do Estado para ajudar nesse sentido de contratar mais gente, de colocar mais gente disponível, tanto escrivão, aqui em Americana também está faltando escrivão, então precisa de um trabalho nesse sentido. Aliás, essa é uma reclamação antiga, né? O pessoal vai se aposentando, o governo não vai fazendo aí os concursos públicos, né? Quer dizer, o pessoal vai saindo e ninguém entra. É, Sumaré tem alguns aí para aposentar, daqui a pouco, se eu não me engano, nós vamos ficar com um delegado para a cidade toda, fica difícil. Tá certo. Vamos para essa matéria, a gente volta para encerrar a nossa entrevista. Presidente, nobres deputados, deputadas, em primeiro lugar, sempre agradecendo a Deus pela vida, pela saúde, por permitir a nós estarmos aqui nessa sessão ordinária, cumprindo com a nossa obrigação, o nosso direito, dever direito. Quero aqui saudar a todos os colaboradores da casa, os nossos policiais militares, civis, federais que estão aqui, e todos porque estão nos acompanhando pela TV Leste, pelas redes sociais e aqui em plenário. Senhor Presidente, não poderia deixar de usar a tribuna nessa tarde e também fazer um comentário sobre o projeto Guri. Como já foi dito aqui pelos meus antecessores na tribuna, foi um final de semana preocupante para a comunidade dos municípios paulistas. Acompanhei alguns colegas, deputado Rafa, nas redes sociais, colocando a sua opinião e defendendo esse projeto, deputado Gil, que é de muita importância, principalmente para os municípios onde temos uma comunidade menos favorecida. E fico feliz com o anúncio agora há pouco do governador João Dória de que manterá o projeto e que não haverá mudança nesse primeiro momento. Mas espero que esse projeto realmente seja melhorado, seja ampliado, porque ele é um projeto premiado e atende as crianças e adolescentes, não só na questão dos instrumentos, mas também de campo. E se os recursos são poucos e nós entendemos que a crise atinge todos os entes federados, mas o governador, com a sua credibilidade, com o seu mandato, um pouco mais de 90 dias, tem condições de buscar parcerias com a iniciativa privada, com parceiros que possam suprir a deficiência orçamentária que todos os estados e municípios estão sujeitos. Mas certamente, dentro de pouco tempo, nós estaremos com essa situação resolvida financeira e o país tomando um rumo onde merece estar. Um país igual o nosso, onde temos um território continental, um país onde tem uma terra que tudo planta dá, que tem um tempo ótimo. Aqui nós não temos deserto, não temos furacão, não temos terremoto. Temos o maior aquífero, que é o Guarani, no nosso subsolo. Temos aqui as maiores jazidas de petróleo. E não é possível que esse país continue pedindo esmola como vem pedindo. Espero que nós, aqui nesse Parlamento, no Congresso Nacional, presidente, governador, nos unimos para fazer desse país, desse estado, dos municípios brasileiros, um lugar melhor para se viver, onde não tenhamos mais pessoas morrendo na fila por falta de atendimento médico, pessoas com falta de emprego, sendo que esse país tem tudo de bom. O que precisa é nós, governantes, juntos nos unirmos e fazer esse país traçar um caminho onde realmente mereça estar a riqueza que é a nação brasileira. Mas aqui eu também quero tocar um outro assunto, sendo que o projeto do Rio nesse primeiro momento está resolvido, e só colocando exemplo como a cidade de Sumaré, nobres parlamentares. Existe esse projeto, existe ele já há anos, desde 1995. E lá temos parceria com iniciativa privada, ou seja, pouco recurso é do Estado ou do município. É bancado, presidente, com parceiros. E é isso que eu entendo que deveríamos buscar a iniciativa privada antes de anunciar cortes. Espero que a atitude do governador que tomou hoje à tarde se concretize dessa maneira. Mas quero aqui também fazer um comentário, encerrando esse um minuto que eu tenho na minha fala, sobre a questão de segurança. Temos aqui vários colegas, militares, civis, que têm aqui defendido a questão da segurança. E realmente quero fazer frente junto com vocês nessa defesa. E quero aqui tocar nesse momento aqui, já que encerramos o ano, o mês, que comemora-se o Dia Internacional da Mulher, no mês de março, e dizer sobre a carência, a falta que está acontecendo nos municípios, nas delegacias de defesa da mulher.
Hoje nós temos delegacias da defesa da mulher já há meses, há anos, sem delegado. Temos delegacias sem profissionais, sem escrivão, sem investigador, sem delegados, porque, infelizmente, não temos a substituição daqueles que se aposentaram, foram transferidos ou, infelizmente, vieram à obra. Tomando exemplo, Sumaré. Sumaré, nos anos 80, tinha 80 mil habitantes. Tínhamos, já concluí, senhor presidente, tínhamos 12 delegados. E hoje, com 280 mil habitantes, temos apenas 4 delegados e nenhuma delegada da mulher. Eu acredito que o governo João Dória está começando agora, está com boa vontade, não tem 100 dias de governo ainda, mas acredito que com o apoio dessa casa, com o esforço nosso, nós iremos ajudá-lo a resolver esses gargalos. E volto a repetir, um estado tão rico como o estado de São Paulo e uma nação brasileira, um território nacional como o nosso, nós não deveríamos estar passando por situações vexatórias que estamos passando a nossa população por falta, às vezes, de políticas e tratar a coisa pública com seriedade. Muito obrigado, senhor presidente e novos parlamentares. Tá certo, então aí o deputado Dalben falando a respeito da segurança, falando a respeito do projeto Guri, também o prefeito falando a respeito das coisas da cidade de Nova Odessa. Gente, eu sei que tem muito assunto para a gente falar sobre a cidade de Nova Odessa, obviamente. Muito assunto, deputado, pela sua entrada agora definitiva como deputado estadual. Não vai faltar oportunidade para a gente estar falando sobre esses assuntos. Estou aqui agradecendo imensamente a participação de vocês. Você de casa que queira participar, tem sempre a nossa linha direta, o nosso WhatsApp. Hoje eu não tenho aqui, não está registrado no vídeo, mas aí a gente coloca logo mais no final do programa aí para você fazer as suas perguntas e questionamentos aqui aos nossos convidados. Gente, obrigado pela participação. A última colocação, por favor, prefeito. Quero agradecer a todos aqui que nos assistiram na SP News, dizer da minha satisfação e honra estar aqui com o Magrão, um grande amigo, colega. Olha, sou teu fã, viu? Você pode ter certeza. Muito obrigado. Também sou, eu gosto de pessoas ativas, né? Porque a política hoje, a gente pode fazer críticas, tanto negativas como positivas. Antigamente, eu sempre falo no programa da rádio, falo aqui também, a gente conhecia muito mais um jogador de futebol da seleção brasileira, as revistas de mulher pelada e cerveja e... Hoje a gente sabe os 11 ministros do Supremo, então coloquei mais um, os 11 ministros do Supremo Tribunal Federal. O nosso bate-papo hoje no bar é a respeito do Bolsonaro, a respeito desse presidente que está preso, a respeito do Temer que poderá ser preso. Quer dizer, a política hoje faz parte das famílias. Muitos amigos até se separaram nessa última eleição. Eu acredito que lá na frente vão se unir. Mas falar de política hoje é legal, é inteligente, é cult, é moderno. O que não é legal é você deixar as pessoas fazerem o que bem quiserem da nossa vida. Certo, prefeito? E pessoas jovens que nem você, a gente está aqui para cobrar e para elogiar também. Por que não? Perfeito, Magrão. Eu agradeço a sua colocação, faço das minhas também, né? Dizer para você que eu sou ativo. Eu não sou passivo, não. Eu sou ativo. Certo. É isso aí. Da relação. Mas deixar um abraço a todos aqueles que nos acompanharam aqui. Dizer que pode ter certeza que em Sumaré vocês têm um prefeito trabalhador, muito honesto, muito sério e tem lutado muito pela cidade. Não posso não ser a melhor pessoa do mundo, mas tenho tentado ser o melhor de mim para minha cidade, para o meu município, para minha esposa, para minha família e para minha filhinha que está chegando. Quero mandar um beijo, um abraço aí para a Bruna, minha esposa, e para a minha filha Alice. Tá certo, estamos de olho, viu, prefeito? Agora vamos lá, deputado, obrigado pela participação e vamos estar aqui de olho também, óbvio, para as coisas boas e ruins também, que espero não aconteçam. Isso é importante, Marlão. Eu penso que o meio de comunicação é uma maneira de informar e fiscalizar. Agradeço a oportunidade de estar aqui. Meu respeito, minha consideração a você, ao programa. Um grande abraço à população dessa grande região metropolitana de Campinas e do setor do polo têxtil, Sumaré, Americana, Nova Odessa, Santa Bárbara, Campinas e toda essa grande região. E conte com o Dirceu Dalben, deputado estadual, trabalhando para representá-los. Um grande abraço a todos e fiquem com Deus. Tá certo. Bom, pessoal, obrigado pela participação, pela sua audiência, pela sua paciência. Vamos estar de volta normalmente toda sexta-feira com o resumo da semana e excepcionalmente em qualquer momento com um convidado especial aqui no Sociedade, Política e Negócios, falando da nossa sociedade, dos políticos e de suas intenções, dos homens e mulheres de negócio que estão mudando este país. Até a próxima.